Uma jovem de 17 anos teve de esperar mais de 12 horas por um exame médico que confirmasse um caso de violação. É que em agosto o Instituto de Medicina Legal fecha à noite porque não tem médicos suficientes. A jovem de 17 anos deu entrada nas urgências do Santa Maria na terça-feira à noite como vítima de violação, mas só no dia seguinte é que foi observada por um perito do Instituto de Medicina Legal. Mais de 12 horas à espera, tudo porque durante o mês de agosto o serviço está encerrado durante a noite por falta de médicos. Daqui do Hospital de Santa Maria, a jovem foi mandada para casa e aconselhada a manter a roupa, não tomar banho, nem lavar os dentes ou mesmo ingerir qualquer alimento para assim não danificar os vestígios que o autor da violação possam ter deixado. Contactado pela TV, o Hospital de Santa Maria não quis comentar o caso e remete as responsabilidades para o Instituto de Medicina Legal. Este ano, e no âmbito da Delegação do Sul, portanto na área geográfica de Lisboa, não foi possível, durante o mês de agosto, assegurar a escala para atos urgentes, que habitualmente funciona 24 sobre 24 horas. E não foi possível por razões várias, não só porque há alguns médicos que estão de baixa médica por situações de doença, por licenças de parto, por gravidez de risco, como por outro lado, os médicos têm mais de 50 anos por lei, estão isentos deste trabalho noturno e alguns estão também de férias. O Instituto de Medicina Legal admite a falta de recursos, mas também diz que em casos como este, os vestígios podem ser recolhidos no próprio hospital. Quando um cidadão que foi vítima de agressão, deste tipo de agressão ou de outro tipo de agressão, de um disparo de arma de fogo, de uma qualquer outra coisa onde seja importante colher um vestígio de imediato, normalmente é naturalmente o clínico que está no serviço de urgências que faz essa primeira colheita dos vestígios que se podem perder, sem prejuízo depois da perícia médico-legal, do exame físico em si, ser feito a posteriori. Uma falta de assistência que para a Associação de Apoio à Vítima é demasiado penosa para quem sofre abusos sexuais. Pedir a uma pessoa que foi vítima de um crime sexual, de uma violação, que aguarde, que não se lave, quando nós sabemos que aquilo que as vítimas fazem no primeiro momento é quererem lavar-se, limpar-se exatamente desta situação que lhes aconteceu. Em comunicado, o Ministério da Justiça fez saber que os médicos especialistas em medicina legal vão duplicar no próximo ano um reforço de 32 internos que neste momento se encontram em formação. No total, o Instituto de Medicina Legal conta com 30 médicos especialistas, na Delegação Sul são 6, mas no mês de agosto apenas 3 podem fazer horário noturno.